Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e vocês estão no Gamer Liu Games. Sejam todos bem-vindos mais uma vez. Obrigado pelo carinho, por estar aqui comigo. Valeu demais. Galera, é o seguinte, mano. Hoje é mais um daqueles vídeos de bate-papo, tá ligado? Já faz alguns dias que eu não faço, já faz um tempo, na verdade, que eu não faço esse tipo de vídeo aqui. E eu tenho que abrir meu coração hoje. E o motivo vocês já estão vendo, né? Uncharted. Pra quem não tá ligado, galera, pela primeira vez na minha vida eu comecei, né, a jogar. Meu primeiro contato foi ontem com Uncharted, o primeiro, né, jogo da franquia Uncharted através do Nathan Drake Collection, que é a versão que foi remasterizada para PlayStation 4, e eu tô jogando agora pela primeira vez na minha vida e eu tô achando absurdo. Tudo tem um tempo. É o que eu falo para mim mesmo quando eu me deparo com um game, principalmente, ou um filme que eu nunca vi, que eu nunca experienciei, que eu nunca pude, né, tal. E bem tarde que os demais. Mas a verdade, e eu até concordo com isso, tá? Eu acredito sim que existe um tempo certo para cada pessoa experienciar cada coisa, e eu fui prova disso em tantos jogos, principalmente porque a gente trabalha com jogo, né? Tantos jogos que eu pude jogar pela primeira vez no ano passado, esse ano, e que foram para mim assim absurdos. Por exemplo, ano passado eu joguei Red Dead Redemption 2 pela primeira vez e se tornou o jogo número 1 da minha vida. Joguei Death Stranding pela primeira vez, chorei feito criança com o final. Joguei Metal Gear e pude entender o quão gigante é a mente do Kojima. Cyberpunk, puta merda, que jogo absurdo. Então, assim, existe um tempo para cada coisa. É bíblico até isso aí, né? E eu acredito muito nisso. Mas ao mesmo tempo, eu fico olhando e falo, caramba, ontem mesmo durante a live desse jogo que vocês estão vendo ao fundo, né? Que é o Drake's Fortune, né? Eu acho que é esse o nome, hein? O primeiro game. De tempo em tempo eu parava comigo mesmo e ficava pensando, cara, como esse jogo é bom! Por que que eu não joguei? Por que que eu perdi isso, tá ligado? Então, por mais que eu fique aí naquela de existe um tempo, puta, eu queria ter jogado isso na minha molequice, na minha meninice, sei lá, enfim, lá em 2007, que é quando o jogo saiu pela primeira vez, né? Eu deixei de experimentar algo tão absurdo e na live me falaram, Kalil, se você tá gostando do primeiro, espera até você jogar o segundo, o terceiro, né? Porque o quarto, eu sei que é absurdo. É absurdo. Até agora eu não entendo como ele não ganhou o GOT. Perdeu para quem perdeu. Mas enfim, né? Eu joguei. Meu contato com Uncharted é o 4 e o Lost Legacy. Foram os únicos dois jogos que eu joguei. Eu não joguei a trilogia original, né? O primeiro, o segundo e o terceiro. E eu me coloquei à disposição dessa trilogia. Falei, não, eu vou jogar. Chegou o momento, me deu vontade. E ontem nós começamos. Aliás, eu quero agradecer muito vocês que participaram, né, da live de ontem. Foi uma live tão gostosa, tão incrível. Uma live do bem, com uma aura, uma energia gostosa. A galera ajudando, conversando. Geralmente todas as lives são assim aqui. Mas é tão gostoso você jogar algo que geralmente agrada todo mundo, que todo mundo gosta. É outra vibe, tá ligado? É outra vibe. Uma coisa é você fazer uma live de algo que só você gosta, e já fizemos de todo tipo, né? E outra coisa é você fazer algo que a galera no geral gosta, te explica, tem prazer em assistir. Ontem foi uma live diferente. Aliás, hoje tem outras 20 horas e você tá mais que convidado a vir curtir comigo, beleza? Inclusive de Uncharted, continuando do ponto que nós paramos ontem. Enfim, mano. Galera, eu fiquei de cara ao descobrir que esse jogo é de 2007, brother. Esse jogo, começando ali a jogar ele e tal, ele é tão atual, ele se parece tanto com o quarto game, que foi o que eu joguei, né? E com Lost Legacy. E isso é legal porque eu percebo que os jogos mais atuais da saga, eles mantiveram a mesma essência do primeiro jogo. Cara, a movimentação do Nathan nesse primeiro jogo, eu não sei, né? Aí eu gostaria até que vocês falassem para mim. Teve alteração de mecânica da versão original para a versão remasterizada? Ou só foi gráfico mesmo, né? Porque se não teve alteração, né, das mecânicas, se realmente isso já era assim desde que foi lançado, cara, é incrível
impressionante o quão o último jogo, né, o quarto, é parecido com esse mecanicamente, a movimentação do personagem, até a retícula ali do tiro, né, é igualzinho, a maneira aí, tá vendo, apareceu ali, To the Tower, é igualzinho no 4, então assim, eu acho legal quando eles mantêm a originalidade daquilo que eles conheceram como algo bom, viram que deu certo e não mudaram mais aquilo. Algo que é raro, né? Hoje em dia a gente vê grandes franquias conceituadas que mudam demais conforme os anos vão passando, né? E aqui eu percebo que é a mesma coisa. Então, o mesmo prazer, o mesmo gosto que eu tive ao jogar o 4 e que me impressionou, eu tive aqui. Eu não fiquei perdido nos comandos, entendeu? Sem entender como o jogo funcionava. Não, foi basicamente jogar o quarto jogo numa história diferente e num gráfico um pouco menor. E eu digo um pouquinho porque ainda assim esse jogo é lindo, velho. Esse jogo é lindo. Eu tô colocando aqui pra vocês, eu coloquei o fundo aqui do vídeo do MC, não sei das quantas aqui. O link eu vou deixar aqui no comentário. Mas aparentemente ele tá jogando a versão original, não é o remaster, porque tá menos nítido, pelo menos, do que o que eu tava jogando ontem. Mas ainda assim, mano, o bagulho é muito lindo. É muito bom. A trilha sonora é da hora. O gameplay é gostoso, só do combate ali que eu acho que o quarto, né, obviamente, tá muito à frente. É normal, é natural, vão aprimorando. Mas o gameplay continua gostoso, existem os puzzles, o diálogo, os diálogos dos personagens são muito bons, a história tá me prendendo. E algo que eu senti no quarto game e que eu tô sentindo agora aqui jogando o primeiro é o lance de você se sentir lá dentro na trama. Algo que geralmente, pelo menos, né, os Assassin's Creed original fizeram muito bem pra mim, foi essa questão de eu conseguir viajar, emergir pra dentro do game, por conta da maneira com que a história era bem contada, os personagens carismáticos, os diálogos sempre muito bons. E aqui aconteceu a mesma coisa. Eu chegava nas ruínas, quem assistiu a live tá ligado, né, os comentários que rolaram. Eu chegava nas ruínas, tal, e eu comentava, falava, nossa, galera, como isso aqui tá bonito, tal, parece que é eu que tô ali. E realmente, a imersão que dá é essa, porque história boa, gráfico bonito, jogabilidade interessante, enredo envolvente, te joga pra dentro do jogo de maneira automática, né? E foi o que aconteceu aqui. Disseram pra mim que esse aqui é o mais ruinzinho. Falaram pra mim que o 2 é muito bom. O 3, graficamente, ainda é maravilhoso, é muito melhor que o 1 e o 2. Eu acredito nisso, porque se o ápice é o 4, pô, o 4 tá do caramba. E cada vez que vai lançando um jogo novo, eu acredito sim que vai melhorando, né? Então eu já tô louco pra terminar esse game, começar o 2, ir pro 3, né? Rejogar o 4 e o Lost Legacy aqui no canal. Eu tô muito feliz, cara, e eu tinha que compartilhar isso com vocês. Às vezes, pra muitos, pode parecer um vídeo besta, mas eu gosto de falar, vocês me conhecem, e se eu não jogar isso pra fora, eu fico doido, tá ligado? E eu prefiro fazer isso em vídeo, porque eu gosto de ver a opinião de vocês, o que vocês comentam. Pô, Calil, joguei, não joguei, tô rejogando agora por conta da live, vou rejogar. Cara, essa experiência é absurda, você vai adorar. É esse tipo de comentário que eu gosto. Ou não gostei por causa disso, daquele outro. Mano, comenta aqui. Eu quero saber como foi, ou como está sendo, caso você esteja no mesmo barco que eu experimentando a franquia Uncharted do jeito certo pela primeira vez. Mas eu posso dizer pra vocês que desde o momento que eu ouvi a musiquinha, que eu acho que tá tocando aqui no fundo. Olha lá, eu acho que tá tocando isso, você tá tocando a musiquinha tema do game, né? Quando eu ouvi ela pela primeira vez aqui nesse jogo, no primeiro, ai, já deu aquele negócio, porque eu senti saudade de quando eu joguei o quarto, né? O quarto game é maravilhoso. Galera, eu tô feliz. Esse jogo, pra mim, ele, se é que ele envelheceu, eu posso dizer, afirmar pra vocês que envelheceu como vinho, porque tudo que eu tô experimentando aqui, pra mim, é muito novo. Não novo só no sentido de, pô, a primeira vez que você tá jogando um jogo, então claro que pra você vai ser tudo novo. Não, eu digo no sentido de que ele é atual. Manja, tem uma ou outra coisinha ali que você olha e fala, ah, mano, isso aí tá meio datadinho e tal. Mas pra época, velho, é bizarro. E isso não foi algo só vindo de mim, né? Enquanto a gente joga, claro, eu fico de olho no chat, prestando atenção no que a galera tá conversando e tal. E muita gente entrava na live comentando, caramba, mano,
não dá pra acreditar que esse jogo tem quase 20 anos. Ele é de dois, ele deve ter 16, 17, ele é do mesmo ano que Assassin's Creed foi lançado, né? Assassin's Creed 1, né? E você percebe que mesmo jogando agora, e... Desculpa, Altair, né? Mas você percebe que se você for jogar hoje o Assassin's Creed 1, você vê o quão datado ele é e tão... E eu fico nessa de caramba, precisam fazer um remake urgente do primeiro Assassin's. Porque hoje em dia você já não tem mais aquele mesmo por jogar. E agora jogando Uncharted, né? Sendo o primeiro jogo da saga também e lançado na mesma época, você vê o quanto o bagulho tava à frente, porque ainda te diverte da mesma maneira como se você estivesse jogando o 4, por exemplo. Porque foi a sensação que eu tive, né? E comenta aí se eu tô exagerando ou não, mas eu acho que é algo muito pessoal meu, né? Então não existe certo e errado. Tipo, cara, o que eu senti jogando esse game é o que eu falei. É como se estivesse jogando o quarto game, pouquinha coisa ali mais datadinho, com coisa... Ah, tá, dá pra entender que veio antes, tá ligado? Mas as mecânicas as mesmas e tal. Então, assim, eu achei muito legal e fiquei muito feliz. Por isso que às vezes eu falo que, embora exista, sim, né, um tempo pra tudo, pra cada um, eu imagino o quão grande seria a minha surpresa e o quão boquiaberto eu ficaria ao jogar esse game quando ele foi lançado. Porque na época em que ele foi lançado, mano, provavelmente era um dos jogos com os gráficos mais bonitos. Se hoje eu já acho ele bonito pra caramba, né? Eu joguei ontem e achei ele maravilhoso. Eu imagino como que deve ter sido pra quem jogou ele certinho. Lá quando ele saiu o 1, quando saiu o 2, quando saiu o 3. Manja? Bom, eu vou experimentar os dois jogos nas lives por esses dias. Não, olha, eu tô louco de vontade de platinar esse primeiro game. E não sei se a gente platina primeiro ele e depois vai pro segundo game, ou se eu faço os três jogos e depois eu faço uma leva de troféus, né, em outras lives. Não sei, tô pensando ainda e gostaria que você desse sua opinião. Pô, Kalil, zera os três primeiro, depois você vai atrás dos troféus, ou não, né? Só vá pro segundo quando você platinar o primeiro, e eu acho que vai demorar um pouquinho, então não sei. Comenta aqui, tá? Eu adoraria saber a sua opinião e aproveito para agradecer novamente todos vocês que acompanharam a live de ontem, que pra mim foi incrível, e torço do fundo do meu coração para que vocês estejam hoje na live novamente e que ela seja tão incrível como foi a de ontem. Obrigado mais uma vez pela indicação, né, do jogo. Algumas pessoas em lives anteriores comentaram sobre Uncharted, pô, joga, Kalil, vai, e eu já tava com vontade, então graças a vocês eu estou experimentando essa obra-prima pela primeira vez na minha vida e tô achando suculento. Espero que de verdade, como vocês disseram, que os 2 e o 3 ainda superem o primeiro. Geralmente é isso que acontece, né? Mas vamos lá. Pessoal, beijo no coração, obrigado por tudo. É só isso, só queria abrir o coração só. Tamo junto. Conta pra mim qual a sua experiência com esse game. Eu vou estar lendo, dando coraçãozinho ali no comentário de todo mundo e interagindo com vocês também, beleza? Obrigado por tudo, é nóis. Valeu!